Hola, estamos aquí no Festival Antros Pinos en Tarragoña, en Rianxo. Imos falar con Luis, un dos membros de Compañía Algazarra, un grupo portugués que vai vir esta noite pois a montar a festa aquí. Bueno, pues antes de nada, que tal Luis, como estades? Que tal a Compañía por aquí na Galiza? Muito bom, muito bom. É um prazer estar aqui, respirar este ar puro. Pronto, já que temos, já é costume, já tocamos aqui muitas vezes. Muitas vezes, algumas, mas 5 ou 6 na Galiza. Repercussione. Há uns nomes que eu não me lembro, mas é no Facebook ou através daí podem ver onde nós já tocámos. Pronto, olá. Muito bem, então sim, já sabíamos que tinhas estado aqui mais vezes já na Galiza. Sim, sim, é isso. Que vai haver de novo hoje? Que diferença há entre os concertos dados anteriormente? Este é algo novo, alguma surpresa ou algo que cambiara no grupo para agora? Estamos a preparar o segundo álbum, pronto, está quase a sair. E estamos a preparar um espetáculo novo também. Isto ainda está em construção, mas já é esse o avanço. Na verdade, o ano passado estávamos com o espetáculo anterior, este espetáculo já é diferente. Pronto, e a música, já são músicas novas também, algumas do novo álbum também. Vale, então poderemos ter alguma canção já do adianto deste segundo, segundo trabalho. Para quando tedes pensado sacar o trabalho? Tedes, já entrades a gravar? Já entraste a gravar? Falta masterização. Então já estará, para este ano estará ou não? Setembro, outubro, setembro, em princípio antes de outubro, até final de setembro. Muito bem. Tedes alguma data mais, algum concerto mais fechado na Galiza este ano? Ou se não, incluso norte de Portugal, que também a gente galega queda-lhe cerquinha, porque tedes algo por aí cerrado? Por agora eu não sei, mas no MySpace a nossa agenda está lá, também não sei. Oh, dois neurónios, um, dois, ok. Sabemos que ontem estiveram de concerto também em Portugal, que nos contem um pouquinho que tal foi ontem o seu concerto no Porto, que tal vai ser a festa de hoje e também algum projeto que há. E sabemos que a médio prazo tinham pensado em agosto pois ir até a Sérvia, estes Balcãs, a um festival, pois que nos contem um pouquinho como vai ser a coisa. Vai ser uma grande loucura, vai ser fantástico. Não, é um passo que já estamos a sonhar com isto desde que quase começámos, porque a nossa influência sempre foi a música dos Balcãs. Pronto, e surgiu a oportunidade, um concurso internacional e conseguimos concorrer. Vamos lá concorrer, claro que na expectativa de concorrer, porque ganhar é difícil, na verdade. E pronto, será por isso. Entretanto, ontem foi uma grande festa no Porto, pronto, estivemos lá a animar as ruas, a fazer a festa em Espinho, que é perto do Porto, como diz ali o nosso amigo, se quiserem filmar, mas estraga as câmaras. Não nos chegamos. Pronto, e vamos participar também numa luta agora de bandas em Lavre, que fazia ideia que é no mais para sul, Portugal, que é dois grupos que andam ali com paus, pumba, pumba, ver quem é que vive, quem primeiro não ganha. Claro. Né? Vamos fazer, é uma música, né? Aquelas. Sim. Muito bem, pois nada, já para arrematarmos e pedir que nos mandem um saúdo aqui para o Festival Antros Pinos, pois essa está, é assim acaba a coisa. Olha, Antros Pinos, força, força aí, muita música, muitos saltos, saltar, ora bem, até já. Cause I feel no fear, I feel no fun, I feel no death, I feel no cool, I feel no love. Feel no fear, I feel no fun, I feel no fear. Yelele, ah yelele, wassa. Yelele, ah yelele, yelele, ah yelele, yelele, ah yelele, kia frente. Yelele, ah yelele, yelele, ah yelele, yelele, Andros Pinos. Yelele, ah yelele, yelele, wapa, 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 yelele. Ai, ele, ele, não tô ouvindo, com mais alto. Ele, ele, ai, ele, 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 ai, ele, ele, ele.
No mundo sem rumo, não tenho orçamento, não tenho futuro. O que passa? Não sabes escutar, tens que olhar para perceber, olhar para acreditar. Carregas, carregas, o peso, peso, da história como espanduro. E agora, acima de tudo, contribuintes enganados, levam uma à cabeça, vão para a rua protestar. Pode ser que aconteça, já nem o ladrão vai ter o que roubar. Anda tudo tão mal, anda-se tudo a queixar. Mil e um discursos, formas de poupar, mas no seu ordenado ninguém vai tocar. Derrotado, tacho, vão tirando, vão metendo, vão mexendo, ninguém sabe, ninguém vê. São meus cobaias, cobaias do nosso país. Nos enterra, enterra, sempre, sempre, sempre nos diz. Derrota do tacho, vão tirando, vão metendo, vão mexendo, ninguém sabe, ninguém viu. Derrota do tacho, vão cortando, vão juntando, vão passando, ninguém sabe, ninguém viu. Trabalhas, trabalhas, o tempo inteiro. Fazes horas, horas a mais, para ter algum dinheiro. Mais esforço faz, mais esforço diz. Mais esforço que é para o bem, para o bem do teu país. Derrota do tacho, vão tirando, vão metendo, vão mexendo, ninguém sabe, ninguém viu. Derrota do tacho, vão cortando, vão juntando, vão passando. Ninguém sabe, ninguém.